E aí pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou mostrar como fazer um origami de árvore, assim como este aqui. Para fazê-lo, precisamos de 4 quadrados de papel. 2 com o mesmo tamanho, eu vou usar 15 por 15 centímetros. Um de 12,5 e outro de 10. Esses tamanhos podem variar. Começando com a parte do tronco, vamos dobrar o primeiro quadrado ao meio em ambas as diagonais, marcando algo como um X. Tendo isso pronto, viramos o papel ao contrário e dobramos ao meio agora na horizontal e vertical. Primeiro horizontal levando a base até em cima e depois o lado direito até o esquerdo, marcando algo como uma cruz. Viramos ao contrário mais uma vez. E agora fechamos o papel empurrando os cantos até o centro. Reforçamos bem. Para o próximo passo, dobramos as bordas de baixo até o meio, apenas na primeira camada. Primeiro o direito desse jeito e depois o lado esquerdo. Desdobramos essa parte, levantamos a primeira camada e levamos os lados até o meio. Deixamos essa ponta nova para cima apenas para reforçar as últimas dobras. E então dobramos novamente para baixo, deixando esta pequena horizontal aparecendo. Viramos ao contrário e repetimos o mesmo no outro lado. Com esse lado pronto também, vamos abrir os outros dois e dobrar as abas de baixo para cima, dando aquele detalhe da pequena linha horizontal aqui também. Desse jeito. Com isso, a parte do tronco está pronta. Para fazer os galhos e folhas, vamos apenas repetir o que fizemos no início do tronco. Primeiro, vamos dobrar ao meio em ambas as diagonais, como uma letra X. Depois, viramos ao contrário e dobramos ao meio na horizontal e vertical. Viramos ao contrário mais uma vez e fechamos levando os cantos até o centro. Com isso, a primeira peça de cima já está pronta. Fazemos mais 2 com quadrados menores. E agora basta encaixar. Colocamos a peça maior encaixada na parte aqui do tronco, até aquela pequena linha que deixamos marcada. E aí dobramos as abas do tronco para cima, por cima desta outra peça.
Com isso, essa parte fica meio travada. Basta encaixar as outras duas e a nossa árvore está pronta. Eu espero que tenha gostado desse vídeo, muito obrigado por ter me assistido e até a próxima!